Não, se eu fosse bom passava, mas... Rapaz, tomei uma burdoada na canela lá atrás. Tomei uma burdoada na canela, o troço veio de bater aqui, não, bateu em cima.
das frentes mil hoje tá uma droga. Filha da puta.
Ô, moto boa! Sacanagem, né? Ah, minha depois. Passei na bosta de boi, foi lá dando pescoço. Eu passei em cima também. Isso não saiu não. Desgraça. Foi certinho, vai vir geladinho. Cabrunco lá, agora se Eu tô errando o caminho, passei tantas vezes que tô errando.
Isso aqui pra cima também deve estar que é buraco puro, né? Tá muito bom não. Mas o pior mesmo é aquela lama lá em cima lá. Isso aqui pra cima deve estar que é buraco, lama.